Olá, bom dia a todos. Vamos dar sequência aqui no Campeonato Estadual de Futsal 2019. Liga Leste Futsal versus União Mauá Futsal, categoria sub-18. Contamos aí com o apoio de Acibraf, Nova Trans, MV Rocha Ar-Condicionados, AM Esportes e Digão Artes. Mania de Pastel e Cia. Raiada na live aí, Donizete Borges, a base agradece aí, tá acompanhando a nossa live. Aí, sai o primeiro gol do União Mauá. Nós marcando aí 15 minutos de jogo no primeiro tempo. Placar Liga Leste 0, Mauá 1, categoria sub-18, campeonato estadual.
Sai o gol de empate, camisa 8, Gustavo. Placar 1-1, primeiro tempo. Quase o Enel Mauá acaba ampliando para o marcador ali. Aí sai grande defesa do goleiro, camisa 12 de Mauá. Nós marcando ali 10 minutos. Placar 1-1. Número de faltas, Liga Leste, nenhuma. Mauá, uma falta.
quase ampliando o placar. Ele e Galete também falam, as duas equipes têm algumas oportunidades. O segundo gol do Liga Leste Futsal, uma bola ali batida e desviada, vai estar aí, gol convertido, placar Liga Leste 2, União Mauá 1, categoria sub-18, primeiro tempo, relógio marcando 6 minutos e 30. Terceiro gol do Liga Leste. Camisa 4, Arthur. Placar Liga Leste Futsal 3, União Mauá 1. Categoria sub-18, Campeonato Estadual de Futsal 2019. Vamos lá!
É mais uma outra grande oportunidade aí perdida pela Liga Leste. Relógio marcando 3 minutos e 15 segundos. Placar Liga Leste. Futsal 3, União Mauá 1. Número de falta, União Mauá 4, Liga Leste nenhuma. Tá aí, primeira falta do Liga Leste ali, bem na entrada na área. Também temos aí pedido de tempo do professor de União Mauá. Ali, relógio que estou marcando 2 minutos e 25 segundos. Placar Liga Leste Futsal 3, União Mauá 1. Número de faltas, Liga Leste 1, União Mauá 4 faltas. Bom dia a todos aí, a base agradece o apoio de todos aí acompanhando a nossa live. Tá aí uma falta ali na entrada da área contra a equipe do Liga Leste. Tá aí, defesa, camisa 1 do Liga Leste, Alexandre Sorriba. Camisa 11, Felipe, com a finalização, camisa 7, Spucci. Placar Liga 4, Mauá 1. Sai o segundo gol do União Mauá. Placar 4-2. Thank you.
Aí, com o relógio marcando 15 segundos. Com o relógio marcando 15 segundos para o término do primeiro tempo. Segunda falta do Liga Leste. 4 faltas Mauá. Placar Liga Leste 4, União Mauá 2. Aí sai o terceiro gol do Mauá. Placar 4-2. Vamos, Liga! Retificando o placar, 4-3. Tá aí, fim do primeiro tempo. Campeonato Estadual de Futsal 2019. Categoria Sub-18, Liga Leste Futsal versus União Mauá. Primeiro tempo, placar, Liga Leste 4, União Mauá 3. Categoria de base, Liga Leste Futsal conta com o apoio de Acibraf Convênios. MV Rocha Ar-Condicionados, Mania de Pastel Essia, Digão Artes, Nova Trans, Arsenal Vila Verde Futsal e Clube do Sindicato Securitários de São Paulo. A base agradece o apoio de todos. Thank you.
quer? Aí, dado início à segunda etapa, o relógio marcou 18 minutos. Aí, sai o gol de empate logo no início da partida aqui, placar 4-4. Vamos, Liga! Aí, sai o gol da virada aí em cima do Liga Leste. Liga 4, União Mauá 5. Sai a defesa do goleiro camisa 12, André. Tem que jogar para defender o Liga Leste na segunda etapa. Mais outra defesa do goleiro André. Sai uma bola na trave aí, equipe de Mauá. Aí Cauã Felipe, Irgo Coimbra, Marta Pessoa, estou pela nossa live e a base agradece.
Sérgio, a bola tá saindo, eles não estão parando o cronômetro, ela tá rodando direto o jogo. Está marcado o pênalti. Bola entraria se não bate no braço do... Bola entraria se não bate no braço do atleta do União Mauá. Por isso foi feita a conversão do pênalti aí. Foi aplicada a penalidade. Vai dar quatro. Vai dar quatro. Aí, 2 minutos ou um gol. Tempo que o União Mauá irá jogar com 3 atletas na linha. Ô, Matheus! Aí, faz a defesa, goleiro do União Mauá. Placar continua. Liga 4, União Mauá 5. Stop!
vem se destacando no jogo aí, camisa 1, goleiro do União Mauá, pelas suas defesas aí. Aí. Camisa 5, Stuche. Nós marcando 10 minutos, segundo tempo, placar 5-5. Número de falta, Liga Leste Futsal 0, União Mauá 1 falta. Sai, é um gol contra aí, não se entenderam aí. Não se entenderam aí o atleta de linha aí. Camisa 6 com o goleiro. Acaba saindo gol contra, placar, Liga 5, União Mauá 6. Relógio marcando 8 minutos. Mais uma falta a favor do Liga Leste. Número de faltas, Mauá 2, Liga Leste 1 falta. 7 minutos e 14 segundos marcando o relógio. Placar, Liga 5,
Mauá 6, categoria sub-18. Tá aí, pedido de tempo, professor de União Mauá. Hoje estamos aqui com a equipe de vendas aqui da Acibraf Convênios, grande parceira aqui do Liga Leste Futsal. Sai o gol do Liga Leste, gol de empate, placar 6-6. Nós marcando aí 6 minutos e 10. Categoria sub-18, segundo tempo. Tá aí, desperdiçada mais uma oportunidade do Liga Leste. Goleiro André do Liga Leste. Vamos, Liga! Vamos,
sai o sétimo gol. Felipe, camisa 11. Camisa 7, Stuchi. E cartão amarelo, o goleiro de União Mauá. Vai, quem tá querendo é isso? É a torre. Aí faz outra grande defesa o goleiro camisa 1 do União Mauá. Cláudio marcando 3 minutos e 40 segundos. Placar, Liga Leste Futsal 7, Mauá 6. Entre Rafael Stuchi e Felipe. Placar Liga Leste. Liga Leste 8, Mauá 6. O que ele fez? Vou colocar o banco lá. Ah, não acredito. Vou colocar o banco. Mais um gol aí, praticamente gol feito aí, perdido pela equipe do Liga Leste. Aê! Sai cartão amarelo. Mais um cartão amarelo, camisa 12 agora, goleiro. Goleiro acabou de substituir o camisa 1. Cartão amarelo pra ele já. Aí, jogo paralisado para atendimento do atleta aí. Já está uma pancada na boca. Cláudio marcando aí no segundo tempo. Cláudio marcando 2 minutos e 40 para o término da partida. Número de falta, Liga Leste 1. Mauá 3 faltas. Placar, Liga Leste Futsal 8. Mauá 6. Categoria sub-18. Aí sai mais uma outra grande defesa aí do goleiro de Mauá.
Vai, aí vem o Neo Mauá. Certa marcação! Com o goleiro Linha. Mais um chute aí pra fora aí. Olha, sem goleiro. Vamos, Liga! Sai a defesa do goleiro André. Mais outra defesa. Goleiro de Galés, André, camisa 12. Aí, sai o nono gol, camisa 11, Felipe. Relógio marcando aí 50 segundos pro término do segundo tempo. Número de falta, Liga 1. Mauá, 3 faltas. Aí, sai uma bola na trave, Mauá. Placar Liga Leste Futsal 9, União Mauá 6, categoria sub-18, Campeonato Estadual de Futsal Menores A2. Está encerrando essa live aqui na sequência, abrindo outra com a categoria sub-16.